Oi, galerinha. E nós estamos aqui no 99 Noites na Floresta, tá, gente? E hoje nós estamos aqui para sobreviver com a fogueira apagada nesse evento aqui, gente. Vamos assistir a cena. Ó. Oxe, gente. O fogo tá completo ali. O que o Tista vai fazer? Sei não. Oxe, ele fez a nova... Botou uma gema de fragmento da floresta. E... que transformou aquilo. Olha. Atualização de criança. Ok, né, gente? Vamos sobreviver. Fogueira apagada, gente. E simbora para esse vídeo, galera. Já estamos aqui, gente. Aqui no 99 Noites na Floresta. De começo, vamos aqui cortando aqui uma madeirinha, né? Vamos aqui até evoluir a fogueira. Vamos lá. Aqui, corta. Ok. Aqui essas plantas mudinhas, né? Agora nós vamos precisar mais madeira. Vamos aqui a muda. Aqui tacando na fogueira, né, gente? Você tá se perguntando. Ei, por que você acabou de acender a fogueira? Por que, gente? Porque nós podemos evoluir ela até o dia 5. Nós pode. Olha, gente, que coincidência quebrar duas árvores assim. Parte. Olha, gente, pode acender a fogueira até o dia 5. Aí depois do dia 5, a gente não pode mais acender a fogueira. Gente, ó, tá no nível 3. Tem que achar combustível. Viu? Tem o quê? Skin mesmo. Vocês devem estar notando. Tá aqui o modo difícil. Não. Difícil não. Nosso desafio já tá difícil. Opa, vamos pegando aqui as cadeiras para lascar a nossa fogueira. E tem um lobo, é? Oh, meu Deus, lobo. Deus do céu. Mata. Pronto. O baú. Vai vir. Mais que vem aquela muito combustível. A lanterna velha já tem. Tem carvão. É, tem. Vamos pegar as carnes, né, gente? Bem, né? Pra fogueira. Eu até buguei. Carvão. Aqui. Tem. Soltando aqui. Enfim. Falando assim mesmo. É. Vamos assim nessa fogueira. Oh, meu Deus, eu nem abri a outra parte. O que tem? Tem o quê? Nada. Vem. Pô, voltando aqui pra fogueira, né? Vamos aqui voltando pra fogueira. Deixa eu voltar aqui. Chegamos aqui no acampamento, né, gente? Jogar tudo aqui de combustível. Quase. Culpou ela pro nível 4, gente. Culpou ela pro nível 4. E é bioma da neve, gente. Vamos lá. Passar a aqui no meio. Outra também. Vai. A árvore que eu plantei aqui já tá. Não dá pra partir, não. Partir essa daqui, pronto. Dá? Não, pra partir não. Aqui. Pegar essas aqui. E, gente, faz um desafio aí. Pra mim tá fazendo, gente.
Deixa nos comentários um desafio pra mim tá fazendo. Se é passar sua noite, sei lá, o tal. Eu tô aí. Mas logo aqui começou. Vamos colocando aqui madeira, né, gente? Porque a gente já amanhece aqui. Essa sendo pra não morrer de fome. Essa flor. Tudo. E cortando madeira para evoluir essa fogueira. Vamos lá. Aqui. Pronto. Vamos lá. Vamos aqui. Aqui madeira. Começa de pele que vou lá levando tudo aqui. O acampamento para evoluir essa fogueira pro nível 4. Eu acho que vai dar para upar, hein, gente? Acho que vai dar. Ficou faltando muito pouco, gente. Ficou mesmo, gente. Ficou faltando pouco mesmo. Acho que com isso aqui vai dar para upar. Esse ventilador quebrado aqui também. E, gente, eu já sei onde vai ser minha base. Onde vai ser minha base, gente. Deixa eu só levar isso aqui para a fogueira aqui no level 4. Vamos lá. Gente. Fogueira. Daqui pro level 4. Fogueira. Espada. Será que tem aqui nesse baú? Lembrando que falta 3 só. Uma sacola melhor. Isso que eu tava indo. Pra daí carregar mais madeira. Aqui tem um carvãozinho aqui. De um velho. Ó. Lá tem um negócio aqui. E vamos ver o que tem nele. Meu Deus, que eu curti essa tirada. Porque ele não me viu. E vamos ver o que tem aberto aí. Tá bom, não achado. E mais um carvãozinho. Saber, gente, vamos pegar esses copos de lego e dar o fora, mano. Dá o fora, dá o fora, dá o fora. Gente, a nossa vida, Deus do céu. Para que o cultista não vem atrás de nós. Não. Nossa vida, gente, como ela ficou baixa nossa vida. Aqui tem um baú. Vai ter alguma coisa aqui. Aqui tem combustível, gente. Vendo farma não. Opa, rádio. Carvão. Meu Deus. Gente, aqui não tem muito segredo não. Isso aqui, muito segredo. Que é só o seu. Nós estamos com 6 munições. Pelo menos é uma arma que não é de corpo a corpo, gente. Corpo a corpo, vou deixar essa pele para quando o negócio lá vier. Para pegar madeira para evoluir essa fogueira logo pro nível 5, gente. E acho que eu vou evoluir ela pro nível 5 hoje. E pegar aqui madeira. Aqui. Essa madeirinha. Pegando aqui, gente. Lembrando, gente. Quando chegar no dia 5, não posso mais evoluir a fogueira. Opa. Ali. Vamos aqui cortando só mais essa. Deixa eu ver, eu vou ficar com mudinho, vem cá. Pronto. É 2 madeiras, né, gente? Cortando aqui. Vai dar, planta muda. E as madeiras para jogar na fogueira, gente. Vai dar essa do nível 74. Agora sim, gente. Mas tem muito pouco tempo. Né? Daqui. Tá na cidade. Se eu nem botar aquela chama do naval. Bem, né, gente? Tá aqui 3 madeirinhas. 3 madeirinhas pra fazer nosso mapa, né? Daqui eu não abri. Vai vir. E baú
aberto. Nossa, tá pesando também. Vou matar. Vou matar esse lobo muita facilidade. Ó. Aqui já tem um novo baú. Meu Deus, tô vendo o lobo agora. Rifle. Faço bem melhor aí um bolo. Esse bolo assim. Aqui tem um lobo alfa aqui protegendo. Chamar a atenção dele. Vê se ele dropa. Meu Deus. Vou morrer, gente. Eu vou morrer. Pra esse lobo alfa. Vida eu tô, gente. Nem vida eu tenho. Céu. Céu, gente. Céu, ô minha vida. Vou ter que derrotar esse lobo com risco. Tô muito longe. Ai, meu Deus do céu. 3 madeirinhas só. Tenho só aqui pra fazer nosso mapa. Meu Deus. Isso aqui é carvão. Como esse bolo, gente. Recuperou só um pouquinho de vida. Agora eu tô munição só. Carvãozinho. Vamos lá. Ó. Mais madeira. Pra evoluir nossa fogueira. Corta mais rápido. Ó. No carvãozinho aqui. Vendo o carvãozinho aqui. Vou pegar ele também. Nossa, gente. Que minha base vai ser lá naquela guarita, gente. Vai ser naquela guarita. Então, só mesmo de esperança de evoluir a fogueira pelo menos. E ver o máximo. Aí, uma madeira. Se bem que só madeira não ajuda, não. Isso é combustível também, né, gente? Tá de madeira também. Aqui. Gente, eu vou dar uma pausada. Eu volto quando tiver no dia 5 e nossa fogueira deu o máximo para evoluir ela, gente. Até mais tarde, gente. Ok, gente. Dia 5, né? E agora? Pedindo aqui. Deixa eu ver. Isso aí agora. Mas, gente, até hoje que nossa fogueira apaga. Deixa eu ver. Porta de couro mesmo. Lá. Gente, agora nossa base vai ser naquela guarita lá. Que essa noite nossa fogueira apaga. Cadê ali a guarita? Vou só pegar um pouquinho de madeira e ver o mapa, gente. Então, peraí. Pronto. Agora vamos aqui. Meio que também pegando as carnes de coelho pra assar, né? Nossa fogueira. Daqui peguei 2 carnes. Pegar 3 madeirinhas. Preciso de 5 pra fazer. Então vamos fazer o nosso mapa, né, gente? Comprado. Aqui. 2 carnes. Bora. Gente. É pegar carne de coelho. Nossa, aqui é pegar carne de coelho. Vou comer cenoura. Esse lobo aqui. Tá. Vou pôr um bife. Bom, aqui já parou de chover. Cadê o bife? Cadê o bifão que ele dropou? Ah, velho. Só que não tá aqui. Oh, eu vi ele agorinha. Peguei. Ele que tá ali. Meu Deus, seu lobo chato. Já dropou a pele dele. Quero carne, gente. Só. Oi, carnes. Isso. Aqui, ó. Vê aqui. Gente, parece que ela não vai apagar agora. Se essas 8 carnes pegar, levar lá pra baixo, que vai ser lá na outra guarita. Vou pegar aqui. E outro. Agora é só correr aqui lá pra guarita. Ok, gente, já estamos aqui. Nossa base, tá? Esse é só ficar aqui. Botar essas carnes logo aqui. Pronto. Agora é só esperar. Aqui. A mensagem ali na tela diz que já vai ficar de noite.
carregar meu rifle. Quando ele estiver pronto. Só esperar aqui, né? Carregar meu revólver. Esperar de dia, né? Agora pronto, gente. Essa coruja acordou. Vem. A coruja acordou. Quero saber não. Agora é só esperar ficar de dia, né, gente? Até mais tarde. Ok, gente. Amanheceu. 6. Opa. Lobo miserável. Opa. Cuidado pra tu. Agora, gente. Vou ir aqui atrás de carne de lobo. Gente. Aqui na clima acender aqui a fogueira. Aqui carne. Foi aqui 2. Cá. Pronto. Meter aqui a machadada desse coelho. E o... Pronto, agora é só assar. Essa fogueira nem vai se apagar agora. O que essas mostram? Vou aqui lá para nossa... Gente, olha o tanto de carne que tem aqui na nossa base, gente. É muita carne. É muita, gente. Tem 1, 2, 3, 4, nem sei quando ficar esperando a noite vir. Gente, coruja bugada. Mano, olha isso. Eu aqui de boa e essa coruja aqui. Ó, começa a lanterna na cara dela dá. Deixa eu ver se mais um pouco. Será que ela não tá zoando? Não vai arriscar, não. Ah, não, gente. Olha isso aqui. Coruja miserável, os pezinhos dela ali. Bem, quando nossa fogueira apagar, já era, mano. Tá, mano. Espera ficar de dia. Aí, gente. Pronto, ficou de dia. Aquela dropou uma pena, gente. Por aqui eu não vi. Aqui não. Como é que é umas frutinhas? Gente. Né, gente, eu acho que nossa mil de residência já vai se apagar. Isso que eu vou pegar esses coelhos aqui, ó. Toma. Fazer isso aqui, gente, ó. Ó. Fogueira aqui nem vai se apagar. Só chovesse. Vou pegar aqui um pouquinho de madeira, né? E boa. Aqui também. E vai dar pra fazer um negócio lá de sol. Tá bugado. Tem 3 madeiras. Aqui também. E já tô vendo lá essa base. Pegar aqui uma, 2, 3, 4. Pronto, não quer soltar tudo não. Essa daqui. Melhorar aqui a negócio. Fazer bucio também, né? Também. Fazendo o mapa. Bússola, né? Pronto. Só volta lá pra nossa base, gente. Ó o tanto de cara que quiser vir aqui. É só você se inscrever e deixar o like. Senão você vai tomar a pan na sua conta, gente. Tem 10 anos de azar. Joguei a praga. Mas, gente, olha o tanto de carne que tem aqui. Ixi, a noite tá se aproximando. Deixa eu ficar assim, gente, porque aqui é a técnica do canal. Pra não spawnar lobo, é só você ficar assim, mano. E esperar que fique de noite, que esse truque dá muito certo. Isso. Agora é só ficar quietinho. E, gente, até amanhã de manhã. Dia, gente, dia. E é dia aqui nessa cidade, bom dia. Ver se eu pego frio. Que não pego, gente. É muito. Eu acho que hoje chove, gente. Hoje. E alguma liga não se aproximará de sua fogueira. Ficar aqui, né, gente, pra não cair raio em mim. Aí, eu caio o nosso aqui. Né?
Que hoje nossa fogueira se apaga. Gente, hoje nossa fogueira se apaga. Hoje não tem fogo. Essa fogueira não escapa, gente. Se apagada. Só esperar ficar de noite. Aquele cervo podia ficar faminto, gente. Primeira vez. Agora é só esperar ficar de noite, gente. Aí eu volto quando ficar de noite. Tá, rapaziada? Até mais tarde, gente. Até mais tarde, rapaziada. Até ficar de noite. Gente, ok. Vamos ser atacados. Cadê? Eu acho que o Alzo vai estar. Vamos essa noite. Essa noite. Acho, né? Escutando o barulhozinho dele. Não é. Escutando um barulho. Não sei se é daqui, não. Não sei, não. O Alce deve estar ali. Deixa eu ver se é ele aqui. Não. É hoje, gente. Nossa fogueira apaga. Faltando 30 segundos pra ficar de noite. Nossa fogueira não se apagou, gente. E eu vou aqui. Eu volto quando nossa fogueira já estiver apagada, tá, gente? Até mais tarde, galerinha. Só pra... E esse é o sinal. Bugou. Ixi, o fogo se apagou, mano. Mano. Ferrou, mano. O fogo agora tá apagado, gente. Ferrou. E a noite tá se aproximando, gente. Eu quero ver como é que eu vou sobreviver. Sobreviver desse jeito. Jeito bem aqui, gente. Duvido. Que agora eu vou sobreviver, gente. É pra sobreviver. Nosso fogo tá apagado e nem o sinal do cervo. Nem o sinal do cervo. E agora? Será que o cervo aparece? Será? Meu Deus, sai da minha tela! Sai da minha tela! Agora, gente. Tô com medo de descer, gente. E agora? E agora? Deixa eu ver. Nosso fogo tá apagado, gente. Vamos aí. Nosso fogo tá apagado, gente. Nosso fogo tá aqui apagado, mas não tá fazendo barulho. Deixa eu tentar jogar a lanterna. Será que bugou? Ó, gente. Parece que tô tentando coisar o cervo. Gente, nossa fogueira apagada. Gente, eu vou morrer. Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Falou, será que assistiu? E é nóis!